Fala, novatos na ufologia, galera, hoje fazendo um vídeo super, hiper, mega rápido, tá? Pra explicar uma coisa que ainda é dúvida pra muitas e muitas pessoas. A questão das imagens de Nibiru que são compartilhadas na internet. Então vamos lá, pessoal. Quero mostrar umas imagens aqui. A gente vê aqui, tá até demarcado, né, algumas figuras, né, que aparece no sol, que nada mais é do que lens flare, né, que são reflexos da câmera. A gente tem outra imagem aqui também de uma lens flare, que por horas também é confundida com Nibiru, tá, pessoal? E para terminar, a gente tem esse fenômeno atmosférico chamado de parélio. O que é um parélio? Um parélio é uma mancha brilhante comum em um halo solar. Esse é um fenômeno óptico-atmosférico associado principalmente com a reflexão e refração da luz solar por pequenos cristais de gelo provenientes das nuvens cirrus ou cirrostratos, tá? Frequentemente, dois parélios podem ser observados, um de cada lado do Sol, como vocês podem observar nessa imagem. Bom, pessoal, esse foi um vídeo bem rapidinho, tá? Existe uma explicação bem mais ampla a respeito da questão de Nibiru, que em breve eu estarei trazendo para vocês em outro vídeo. Por hoje, eu fico por aqui. Valeu, galera, até a próxima e fui!